Olá, meninas e meninos. Sou Débora Travasso, aqui do canal Amor em Crochê by Deb. Bora lá então para o passo a passo da nossa segunda aula. Então, vamos colocar mais um detalhezinho aqui nesse barrado da sainha, tá? Como ela tem algumas coisas penduradas na saia, tem bastante detalhe, eu vou estar colocando algo assim parecido. Aí, eu pensei em um mini tassel, tá? Aí, eu cortei uns fiozinhos, cortei dois fios. E venho aqui, ó, com a agulha. Tá vendo como fica bonitinho? Aí, eu vou fazer um sim, não, um sim, não. Vou pulando, tá? Vou adiantar aqui e volto com vocês. Terminei aqui de colocar o meu tassel. Olha que lindinho que ficou. Eu já acertei aqui com a tesoura. Que linda! Essa cor aqui é o rosa pitaia, tá? É a mesma cor do sapatinho. Ela tá com alguns fios aqui dentro, ó. Deixa eu virar aqui. Dos fios que eu fui prendendo, né? Fui trocando as cores e a gente vai prendendo aqui nas carreiras. Aí vai sobrando esses fios aqui, ó. Vamos cortar. Deixar tudo muito bem limpinho aqui atrás, no arremate, que isso é muito importante, tá? No acabamento. Agora a gente vai estar confeccionando uma mini florzinha para aplicação na roupinha, tá? Da Mirabel. Então, eu venho aqui, faço um anel mágico. Subo duas correntinhas. E venho aqui e coloco meio ponto alto, mais um meio ponto alto, uma correntinha, um ponto baixíssimo. Meio ponto, uma correntinha. Meio ponto alto, uma correntinha, um ponto baixíssimo. Uma correntinha, meio ponto alto, uma correntinha, um ponto baixíssimo. Uma correntinha, meio ponto alto, uma correntinha, um ponto baixíssimo. Mais uma pétala. Uma correntinha, meio ponto alto, uma correntinha, um ponto baixíssimo. Corto o fio, dou uma laçada, puxo pra ficar firme. Venho aqui, ó, fecho a florzinha. Vou puxar esse fio maior aqui pra trás. Vou dar um nozinho aqui. Eu não fechei muito, porque eu achei que ficou bonitinho assim com esse buraquinho. Ah, e se vocês forem costurar, deixe esse fio longo aqui para costura. Se forem colar, aí pode estar cortando rentinho, tá? Se vocês forem colar, eu indico a cola pano, tá? Porque ela fica bem suave, não fica grosseiro a colagem, tá? Agora eu vou estar fazendo a folhinha da florzinha. É bem simples. Eu vou subir 16 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez,
15, 16. Venho aqui na primeira correntinha. Faço um ponto baixíssimo. Corto fio. Dou um nozinho aqui também, porque vai ficar escondidinho. Venho aqui, ó, por trás da florzinha, vai ficar assim. Aí, vocês podem tá colando essa folhinha aqui ou costurando, tá pregando na sainha, tá? Eu fiz nessa cor, fiz o laranjinha e fiz o amarelinho, tá? A gente tá picando na roupinha, porque a roupa tem bastante detalhe, né? A gente vai estar enfeitando aí essa boneca linda. Vamos estar fazendo também uma mini borboletinha. Venho aqui com meu anel mágico. Subo três correntinhas. E coloco aqui dentro dois pontos altos. Faço três correntinhas, venho dentro do anel, coloco um ponto baixíssimo, subo duas correntinhas e faço meio ponto alto. Um meio ponto alto, dois meio ponto alto. Faço duas correntinhas, um ponto baixíssimo. Subo duas correntinhas, faço meio ponto alto, meio ponto alto, duas correntinhas, um ponto baixíssimo. Então, aqui eu já fiz uma asa maior, as duas asas menores, e agora eu vou estar fazendo a outra asa maior. Subo três correntinhas, faço um ponto alto, mais um ponto alto, três correntinhas, um ponto baixíssimo. Dou uma laçada e arremato. Venho aqui, fecho a minha borboletinha. Puxo esse fio maior para trás. Dou um nozinho. A mesma coisa, se vocês forem tá costurando, deixa esse fio aqui para costura, esse maior. Se for tá colando, aí corta bem rentinho, tá? Aí eu vou vir aqui com o meu fio amêndoa. Pode ser de qualquer cor aqui que vocês preferirem para tá fazendo esse miolinho. Eu escolhi essa cor aqui, tá? Posiciono aqui para ficar anteninha, bem aqui na frente o fio. E dou aqui duas voltinhas, ó. Não, três. Uma, duas, três. Ajeito aqui. Corto fio. E dou um nozinho aqui nas anteninhas, ó. Nessa cor, fiz azul, deixa eu dar uma limpadinha aqui, cheio de fio aqui na bancada. A rosa, azul, a roxinha, e fiz uma outra rosa pra fazer, pra tá colocando no ombro, tá? Que ela tem uma florzinha no ombro. Acabei me empolgando e fiz mais florzinhas. Ah, eu vou estar reservando essas florzinhas, as borboletinhas, porque a gente vai estar aplicando bem pra frente, tá?
quero mostrar pra vocês esse cordão aqui, ó, que vai na sapatilha da boneca, tá? Eu fiz um cordão com 62 correntinhas, tá? Fiz dois cordões. Aí, o que que a gente vai tá fazendo? Então, eu venho aqui, ó, venho com a minha cola pano. Bem aqui, ó, no remate, no meiozinho aqui. Bem aqui na troca de fio, ó. Um pinguinho de cola. Dobro o cordão ao meio, bem certinho. Ó, ao meio. Venho aqui e coloco ele bem aqui em cima da cola. Não se preocupem que essa cola, depois que seca, ela fica transparente, tá? Venho com um alfinete e coloco aqui, ó. Pra tá fixando. E eu vou tá fazendo um outro processo. Por quê? Deixa eu tá tirando aqui os meus alfinetes. Ó, tá sequinha, tá? Bem firme. Eu quero que essa tira cruze aqui na frente, ó. Pra dar aquele efeito bonito. Mas eu quero que ela pegue rente aqui, tá? Então, eu vou vir aqui, ó. Vou tá contando aqui, ó. Um, dois, três, quatro. O quarto ponto aqui dessa alcinha de fora aqui do sapatinho, eu vou tá passando um pinguinho de cola. Do outro lado, a mesma coisa. Vou tirar aqui os alfinetes. Vou tá acertando aqui essas pontinhas, ó. Eu venho aqui, ó, cruzo, já tá sequinho, tá? Cruzo aqui. Viro a boneca. Faço um lacinho aqui atrás. É isso aí, a gente tem que caprichar e dá tudo certo no final. Agora eu vou voltar para o corpinho da nossa Mirabel, tá? Vou tá voltando aqui pro fio branco. Pego aqui a minha laçada, tiro o meu marcador. Recapitulando, nós fizemos três carreiras seguidas, sem aumento, ponto sobre ponto, com 30 pontos, né? Nós fizemos quatro pontos e uma diminuição aqui na última carreira de diminuições, né? Aí subimos três carreiras, ponto sobre ponto. Terminou com 30 pontos. Agora, nós vamos começar com uma diminuição. Coloco meu marcador. Faço três pontos baixos. Um, dois, três. Faço uma diminuição. Faço um, dois, três pontos baixos, uma diminuição, faço um, dois, três pontos baixos. Vou seguindo por toda a carreira dessa forma e já volto com vocês. Cheguei aqui no final da carreira,
tiro meu marcador. Passo um ponto baixo. Volto com meu marcador. E agora eu vou fazer ponto sobre ponto. Eu vou estar fazendo ponto sobre ponto por mais 3 carreiras, tá? Contando com essa. Eu vou dar continuidade aqui e volto com vocês. Corrigindo, eu havia falado que eu terminei, eu subi 3 carreiras de ponto sobre ponto, mas na verdade eu subi mais uma, tá? Eu fiquei com 4 carreiras de ponto sobre ponto, tá bom? E essa carreira terminou com 24 pontos. Agora vamos para a próxima. Eu começo com uma diminuição. Coloco o marcador. E faço 2 pontos baixos. Uma diminuição. 2 pontos baixos, uma diminuição, 2 pontos baixos. Eu vou adiantar aqui e volto com vocês. Terminei a carreira. Agora eu já enchi mais um pouquinho, tá? Já coloquei mais enchimento aqui. Eu venho com meu tubo de cola quente. Desculpa, gente, balançou a câmera aqui. Eu venho com meu tubo de cola quente e posiciono ele bem no meio. Deixa eu dar um buraquinho aqui. Bem no meio. E vou calcular mais ou menos até onde que vai vir a cabeça. E eu vou colocando mais enchimento aqui, tá? Com o auxílio da agulha. Eu consigo com a minha mão, porque a minha mão é pequenininha. Meus dedos são pequenininhos. Aí eu tenho facilidade, assim, pra encher. Venho colocando em volta do tubo, pra ficar bem certinho, ó. Vocês vêm assentando. Depois que assentou aqui, dá até pra tirar o tubo, tá? Porque vai ficando o buraquinho certinho aqui. Não pode encher muito, porque aí vai perdendo o buraquinho. Mas vai enchendo devagarinho, que dá certo, tá? Eu venho aqui com meu fio branco e já vou arrematar esse fio, tá? Vou vir aqui no próximo ponto. Faço um ponto baixíssimo. E já corto o fio. Dou uma laçadinha. Agora eu venho com meu fio amêndoa, cor de pele. Faço uma laçadinha, uma correntinha. Venho aqui, ó, na parte de trás e vou tá pegando na alcinha de dentro, tá? Alcinha de dentro, vou deixar a alcinha de fora livre. Alcinha de dentro. Faço um ponto baixo, bem justinho. E vou prendendo meu fio aqui. Vamos dando sequência nessa carreira, tá? Eu vou adiantar aqui e volto com vocês. Terminei aqui a carreira. Lembrando que essa carreira aqui anterior ficou com 18 pontos. Essa carreira que eu tô terminando agora também com 18 pontos, pegando somente a alcinha de dentro.
Agora eu venho aqui no primeiro ponto, faço um ponto baixo, coloco meu marcador. Faço uma diminuição, um ponto baixo, uma diminuição, um ponto baixo, uma diminuição, um ponto baixo, uma diminuição, um ponto baixo. Deixa eu fazer de novo, ficou feio esse ponto. Ponto baixo, uma diminuição, ponto baixo, terminamos com uma diminuição. Gente, agora eu vou estar colocando o meu refil aqui, vou tirar esse marcador. Ele já tá aqui com uma laçada aqui, ó, marcando, então eu não vou me perder, tá? Ele já tá com um buraquinho aqui. E agora eu vou tá colocando mais enchimento. É muito importante essa parte do enchimento para vocês estarem observando onde tá faltando, tá vendo? Essa parte que tá mais cheinha, essa daqui tá mais murchinha. Tem que ficar tudo muito uniforme, tá? Porque é isso que vai deixar a peça bonita, que vai fazer toda a diferença, tá? A gente tá observando para que não fique embolado também o enchimento, tá? Se tiver difícil, vocês podem vir com uma tesoura maior e tá vindo aqui, ó, bem delicadamente. Olha, aqui tá meio murchinho, eu vou colocando. Eu vou acabar de encher aqui e já volto com vocês. Ela já ficou toda uniforme. E cuidem também para que não coloque enchimento demais, tá? Porque senão vai começar a abrir os pontos, fica feio, tá? Coloque uma quantidade que você aperta assim, ó, tá fofinho, não tá duro, tá? Porque senão não vai ficar legal. Eu vou estar tirando esse tubo de novo, esse refil, já tá marcadinho aqui, tiro com bastante cuidado, ó. Tá vendo? Tá o buraquinho lá, ó. Só pra eu estar confeccionando agora o pescocinho, tá? Faço aqui um ponto baixo no primeiro ponto. E venho com o marcador. Faço uma diminuição. Ai, gente, desculpa a minha voz. Tô meio rouca. Um ponto baixo. Uma diminuição. Um ponto baixo. Ai, tá ficando difícil aqui já de pegar. Uma diminuição. É trabalhoso, mas vai ficar bonito. Um ponto baixo. E uma diminuição.
Então, nós ficamos aqui com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 pontos, tá? 9 pontos. Deixa eu tirar esse marcador aqui. Pra colocar, ó, a gente vem assim com cuidadinho. Vem rodando ele, ó. Eu vou estar fazendo mais uma carreira aqui de ponto sobre ponto e volto com vocês. Fiz mais uma carreira de ponto sobre ponto, tirei o refil para facilitar. Cortei o fio, tá? E venho aqui, ó, terminei a carreira com ponto baixo normal, venho no próximo ponto, faço um ponto baixíssimo, dou uma laçada, arremato e jogo esse fio pra dentro, tá? Deixa eu colocar ele aqui pra dentro. Gente, o que que eu fiz? Eu tirei um pouquinho aqui, ó, com o auxílio de uma faquinha, tá? Faquinha de cozinha. Eu afinei um pouquinho a ponta dele com uma faca para facilitar aqui, tá? Vem rodando. Ficou bem certinho. Então, agora nós vamos fazer o bracinho, tá? Venho aqui e faço um anel mágico. Uma correntinha, um ponto baixo. Então vamos, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Fecho meu anel, venho aqui no primeiro ponto e já começo com ponto baixo. No mesmo lugar, faço mais um ponto baixo, tá? Fazendo um aumento. Venho aqui no meu primeiro ponto baixo e coloco meu marcador. Fiz um aumento, vou fazer um ponto sozinho, ponto baixo, um aumento. Um ponto, um aumento. Um ponto e já fecho aqui a minha carreira, ficando com 9 pontos, tá? Agora nós vamos subir ponto sobre ponto. A gente vai fazer contando aqui, ó, com o primeiro, com a primeira carreirinha aqui de 6 pontos baixos, a segunda 9. Então, 1, 2, nós vamos subir mais 12 carreiras, totalizando 14 carreiras, tá? Desculpa minha cachorrinha, gente, tá brava com a rua ali, com os outros cachorrinhos na rua. Faz parte. Então, vamos subindo aqui, tá? As outras carreiras. Ponto sobre ponto. Eu vou estar adiantando aqui as 14 carreiras e volto com vocês, tá bom? Ó, venho aqui, ó, na altura do marcador. Já fiz minhas 14 carreiras. Fecho com ponto baixíssimo. Corto fio. Faço um arremate. E jogo esse fio aqui pra dentro. Eu já fui colocando um pouquinho de enchimento, vou colocar mais um pouquinho. Os bracinhos não ficam muito cheios não, tá? Porque senão eles ficam abertos. Eu coloco só um pouquinho assim mais na ponta, aqui já no final eu já não coloco o enchimento. Então, ó, ficamos com, contando a partir daqui, ó,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Já posso tirar esse marcador. O certo seria eu pegar assim, né? Só que eu vou pegar assim de fora pra dentro, né? Eu vou tá pegando de dentro pra fora, tá? Vou vir com o meu fio branco. Eu vou tá só puxando aqui, ó, fazendo uma correntinha pra ficar menos visível aqui, pra não ficar tão marcado, tá? E já venho prendendo o fio aqui, ó. Fiz errado, fiz uma alcinha de fora. Alcinha de dentro. Faço uma correntinha no próximo ponto. Vou prendendo o fio. Ponto baixo. Ponto baixo. Ponto baixo, ponto sobre ponto, tá? Vou tá adiantando aqui e volto com vocês. Terminei essa carreira. Agora venho aqui, ó, no ponto baixo. No remate, faço um ponto baixo e vou seguindo ponto sobre ponto nessa carreira também. Por que que eu fiz dessa forma? Porque depois eu vou estar fazendo carreira de aumento aqui para fazer a manguinha e vou estar virando essa parte branca para baixo. Se eu fizesse da parte tradicional, ia ficar pelo avesso e dessa forma não, vai ficar do lado certo. Então, por isso, eu tô confeccionando dessa forma. Eu vou tá adiantando aqui e volto com vocês. Terminei a carreira, tiro o marcador. Venho aqui no primeiro ponto, faço um aumento. Coloco o marcador no primeiro ponto. Fiz um aumento. No próximo, faço um ponto baixo. No próximo, um aumento. No próximo, um ponto baixo. No próximo, um aumento. No próximo, um ponto baixo. Aumento e um ponto baixo. Tiro meu marcador e agora faço ponto sobre ponto, tá? Fiz o meu primeiro ponto, coloco o marcador e vou fazer mais duas carreiras assim de ponto sobre ponto e já volto com vocês, tá bom? Terminei aqui as duas carreiras. A carreira ficou com 15 pontos, tá? Venho aqui no meu, tirei meu marcador, venho aqui e faço um ponto baixíssimo. Vou cortar um fio um pouquinho longo, porque vai servir pra costura depois do bracinho, tá? Um arremate e agora sim, ó, eu vou tá virando essa manguinha, ó, olha que bonitinho que fica. Aí eu
venho aqui com a minha agulha de tapeceiro. Venho aqui, ó, com esse fio e vou andando aqui, ó. Eu vou andando com esse fio até chegar aqui na base, onde eu comecei. Bem escondidinho. Venho aqui por dentro, ó. E aqui eu vou estar unindo as duas partes. Vou colocar só mais um pouquinho de enchimento. Bem pouquinho mesmo, que eu já coloquei aqui, ó, tá? Eu não quero esse bracinho muito cheio. Eu quero que ele fique assim, ó. Maleável. E vou deixar esse fio aqui, porque depois eu vou estar costurando no corpinho da Mirabel. Agora eu venho com fio preto. Eu vou estar fazendo um detalhe aqui nessa manga. Venho aqui, ó. Faço uma correntinha, bem apertadinha. Faço mais uma. No próximo ponto, faço um ponto baixíssimo. Uma correntinha, esse fio aqui depois a gente vai esconder ele. No próximo ponto, ponto baixíssimo. Eu venho ajustando aqui esse fio aqui, escondendo. Uma correntinha, no próximo ponto, ponto baixíssimo. Uma correntinha, próximo ponto, baixíssimo. Correntinha. Próximo ponto, baixíssimo. E vamos seguindo. Gente, o sono bateu agora. Já tá bem tarde da noite. Mas a vontade é muita de terminar essa boneca. Uma correntinha, venho aqui, ó, primeiro ponto, fecho com ponto baixíssimo. Corto o fio, dou uma laçadinha, arremato. E eu vou estar escondendo esse fio aqui. E vou tá colando um pinguinho de cola pano. Só pra tá dando uma seguradinha aqui no arremate. Aí vocês vão fazer outro bracinho igualzinho, tá? Eu já fiz o meu, ó. Arrematar o fio preto aqui também. Já vou cortar e arrematar igual esse daqui, tá? Olha só. Daqui a pouquinho eu volto com vocês pra gente tá costurando no corpinho, tá bom? Já costurei aqui um bracinho e eu vou ensinar pra vocês como que faz aqui do outro lado, tá? Eu venho aqui, ó, na direção da perninha e vou contar, não vou contar aqui essa parte da pele. Vou estar contando só a parte branca. Venho a primeira carreira, na segunda carreira, bem aqui, ó. Eu posiciono o bracinho, tá? Bem na segunda carreira. Ó, tá bem certinho. Bem na direção da perninha, ó. Um pouquinho pra cá.
coloco alfinetes para ficar firme e o bracinho não correr aqui na hora da costura. Deixa eu virar assim para vocês visualizarem melhor. E venho assim, ó. Pego um ponto no corpinho e um ponto no bracinho. Um ponto no corpinho e um no bracinho. Eu coloquei o enchimento até a metade, justamente para não ficar com aquele braço aberto assim, ó. Eu venho aqui, passo a minha agulha aqui por baixo, ó. Já arremato o fio aqui. Agulha lá dentro do corpinho. Puxo o fio. Já posso cortar. Bem simples, né? Agora a gente vai estar fazendo babadinho aqui da gola dela. Então, vamos lá agora pra gente estar fazendo a gola da nossa boneca. Eu tirei aqui o refil para facilitar, tá? Venho aqui e faço uma laçada na minha agulha, uma correntinha com o meu fio branco. Viro a minha boneca aqui na parte de trás, tá? Que eu vou estar começando. Venho aqui, ó, na alcinha de trás. Lembra que pra gente, nós subimos aqui o tom de pele, né? Fazendo ponto na alcinha de dentro, deixando a alcinha de fora do fio branco, justamente pra gente estar confeccionando a gola. Eu venho aqui e faço um ponto baixo. Subo duas correntinhas para dar altura do ponto alto, trago esse fio para frente. E aqui dentro eu coloco mais três pontos altos, no mesmo lugar. Faço um, dois. Três, quatro pontos, tá? Contando com as correntinhas. Venho aqui no próximo ponto, faço um ponto baixo. Vou fazer de novo que ficou feio. Ponto baixo. Venho no próximo ponto, faço quatro pontos altos juntos. Esse fio aqui. Eu já vou estar cortando esse fio aqui para não atrapalhar. Fiz três, vou fazer mais um. Mais um pouquinho. Tem que ficar tudo muito perfeitinho. Venho aqui no próximo ponto, um ponto baixo. No próximo. Então, já terminei aqui. Já fiz meu ponto baixo aqui no último ponto. E venho aqui, ó, na última correntinha que a gente subiu aqui para iniciar,
cordas com ponto baixíssimo. Eu posso cortar meu fio. E venho escondendo esse fio aqui embaixo, tá? Fazendo zigue-zague, escondendo esse fiozinho. Agora, nós vamos fazer um detalhezinho aqui na gola em preto, da mesma forma que fizemos aqui na manguinha. Venho aqui, ó, em qualquer pontinho. Faço uma correntinha, subi mais uma para dar o espaço entre os pontos. No próximo ponto, eu faço um ponto baixíssimo. Uma correntinha, próximo ponto, baixíssimo. Uma correntinha, próximo ponto, baixíssimo. Uma correntinha, próximo ponto, baixíssimo. E assim vou fazer por toda a carreira. Terminando aqui nosso acabamento, faço um ponto, uma correntinha, venho aqui, ó, no primeiro ponto. E arremato com ponto baixíssimo, corto o fio, dou uma laçadinha para fazer o arremate. Fazendo em zigue-zague aqui, ó. Está um acabamento bem limpinho. Corto o fio, corto esse outro que sobrou do início. Eu venho com um pinguinho de cola. Então, terminamos nossa gola, nossa manguinha, tá ficando lindinha, nossa boneca. Vamos encerrar essa parte da aula. Não se esqueçam de se inscrever no canal, dar um joinha e ativar o sininho para as notificações. Aguardo vocês para a parte final da aula. Beijos!